Demands means the quality of goods and services which consumers would buy in a market and giving time and price. Oye, que o teu pai não? Corbo de pão nem, rona nem até pão não pode não. Moal no outro junho irá assustar. É que guru você é aí o pai. Pão nem vai, então o garmo você pode ir a dizer não garmo, mamãe lhe lhe garo dan minha. Sáti com a minha só lá irá se o teu pai não vai, aí por por quando. Então não pode ir a o que assustar não pode ir não. Então a mim não pode ir a ti tudo bal não pode ir a comer lá san bara, por mano mas isso nem bol não deu. Tu curar. Quem pode ser não 9 meses, vai ser que 9 meses que virá 9 dias não pode ir a passar por ninguém não deu mano. Subham Babu. Namaste, Uncle. Namaste, namaste. Ani, thik hai chau ta? Thik hai chau. Yahan padhna bhanera bola thyo ujjalle, ani economics ka kehi aaudaina bhannuthyo, ani sikaidina aayeko ma ta. Yahanlai chai padhnu pardaina? Jhan unlai sikaidinu bhanera aayeko hera na, Uncle khali mobile chala chala garcha, kehi pardaina racha, ulto bharu mero chai padhai disturb bhairacha, kasto racha ale. Aghi dekhi padh bhaniracha, mandai mandaina. Yo gadha hera, kahile pardaina la. यहाँ बाबु यस्तो राम्रो पढ्छ अनि बोर्ड नदी भन्नलाई चाहिँ हेर्नु त अङ्कलले खत्तम रहेछ ल यसले जिन्दगीमा चाहिँ हलै जोतेर खाने भयो जिन्दै प्रगति नहुने भयो यसले चाहिँ